Young money, young money. Yeah, yeah. I know way too many people here right now that I didn't know last year. Who the fuck are y'all? I swear it feels like the last few nights we've been everywhere and back, but I just can't remember it all. What am I doing? What am I doing? Oh yeah, that's right, I'm doing me. I'm doing me. É um bocado difícil começar isto sequer, porque é tão avassaladora a sensação de estar aqui hoje com todos vocês. Ter o Coliseu dos Recreios esgotado para um solo de stand-up comedy em Portugal é uma página de história que nós estamos aqui hoje a escrever. Portanto, muito obrigado a todos vocês por terem vindo hoje, do fundo do coração. É muito importante isto estar a acontecer aqui hoje e é especialmente importante o apoio de todos vocês. Era muito importante para mim voltar à estrada. Eu queria voltar à estrada porque eu sentia que tinha coisas novas para dizer, sentia que tinha novas perspectivas do mundo para passar, senti que já tinha gasto todo o dinheiro da última tour e, portanto, precisava urgentemente fazer um pouco mais de investimento. Endividei-me que esta merda destas leis foi caro como o caraças e foi por isso que vocês aqui à frente pagaram 22€. É para rentabilizar isto, está bem? Só para saberem. E ainda levam com a jarda de luz diretamente na cara e estão a ver o espetáculo como se estivessem na primeira fila do IMAX. Portanto, grande negócio que vocês fizeram. Foi excelente, foi ótimo. Foi perfeito. Foi um péssimo investimento, mas é na boa. Já, agora não há volta a dar. Não, eu senti que tinha novas perspectivas para passar, tinha novas coisas que eu queria dizer, porque a minha perspectiva da vida mudou um bocadinho. Eu estou diferente, eu estou uma pessoa diferente. Eu agora mijo sentado muito mais. É verdade, mas um gajo chega aos 27 anos, eu estou-me a cagar, não quer saber. Pai, quer sejam 2 ml de urina, quer sejam 15 ml de urina, eu sento-me, pego no Facebook, estou ali, scroll para cima e para baixo, estou ali a atualizar, pá, uma mija demora 15 minutos, se for preciso. Pá, um gajo tem 27 anos, estou-me a cagar. Não quero enfrentar o mundo, fica ali. Estou mais velho, estou mais maduro. Há coisas que antigamente me eram indiferentes, agora irritam-me. Pessoas que antigamente me eram indiferentes, agora desejo que faleçam. É muito isto, chegar aos 27 anos. A música hoje em dia irrita-me. Irrita-me porquê? Porque agora há uma merda chamada autotune. Uma cena que os cantores põem na voz, que afina a voz e permite cantar perfeitamente por computador. Vocês já apanharam algum gajo desses? Tipo o Akon, por exemplo. O Akon abusa dessa merda. O que é esta merda? Isto é um cyborg a fazer um exame à próstata? É que antigamente quem não sabia cantar não cantava. No máximo juntava-se um grupo de amigos e eram os delfins. Mas regra geral... Quando eu escrevi esta piada nunca pensei que resultasse tão bem. Porque pensei que já ninguém se lembrava dos delfins. Não, mas toda a gente se lembra. Toda a gente odeia. Nunca esquecer os delfins. Delfins são um bocado como o Holocausto. Never forget. Aliás, se existissem os delfins no tempo do Holocausto, o Hitler tinha tido muitas outras armas para usar. Sou como um rio em loop durante uma hora, os judeus todos... Por favor, o gajo, tragam o gajo. Pode ser o gajo, pode ser, preferimos o gajo. Mas isto, o que me irrita nos músicos que usam autotune é que basicamente estão a falhar na sua única função essencial no mundo, não é? Porque se precisam de ajuda de uma máquina para cantar, estão a falhar na única coisa que deveriam saber fazer. É quase como se um gajo de uma tuna precisasse de ajuda para ser alcoólico, não é? No fundo, é a única coisa que ele está neste mundo para fazer e não consegue, não é? Aliás, no dia que as tunas estiverem autotune, foda-se, não é? Aí eu acho que a humanidade merece a extinção como espécie. A mulher gorda, a mim não me convém, não me convém. Não, por favor. Depois ainda assim, cada curso ia ter o seu cântico, não era? Ia ser uma cena fodida, tipo... Sexo, orgia, é em filosofia. Ainda por cima é mentira, não é? Porque nunca ninguém de filosofia teve sexo, quanto mais uma orgia. O máximo de vida sexual que qualquer estudante normal de filosofia teve foi uma vez, estava a ler a Crítica da Razão Pura de Kant e teve uma ereção. Foi o máximo que aconteceu. Ah, é a forma como ele distingue os juízes intrinsecamente bons dos juízes intrinsecamente maus.
se calhar vou sair da biblioteca, estou a dar nas vistas. Ah, está aqui a crítica da razão pura, minha senhora. Cuidado, páginas 77 e 78 estão coladas. Não abra. Não abra que eu entusiasmei-me. Ai, ai. Por acaso eu até me candidatei a filosofia, era a minha segunda opção. Graças a Deus entrei na primeira e o meu pênis não teve que ir para Guantánamo. Safei-me de uma vida de cárcere ao nível sexual. Mais do que a questão das tunas, eu acho que hoje em dia as pessoas têm, as tunas, o autotune, etc., as pessoas têm dificuldade em viver bem com aquilo que são. Eu, por exemplo, vivo bem com aquilo que sou. Se conheço a pessoa que sou, vivo bem com a pessoa que sou. As pessoas não querem admitir aquilo que são, querem esconder ao máximo, fugir às evidências. Por exemplo, a Luísa Sobral, a cantora Luísa Sobral, está há que tempos a tentar convencer toda a gente que é uma pessoa, quando já todos percebemos que é um gato a falecer. Portanto, acho que estava na altura da Luísa, porque aquilo é um gato a falecer, já todos percebemos. I see a horse, I see a train, I see a horse, I see a... I see a sunrise. Já percebemos, Luísa, já percebemos. O que é que serão as exigências de camarim da Luísa Sobral? Uma taça de leite? Whiskas saquetas? Não, não há whiskas saquetas, a Luísa não atua. Peço desculpa, não é possível. Por outro lado, deve ser bastante fácil perceber quando a Luísa Sobral está com o período, não é? Luísa, vamos entrar agora para o palco. Ok, não. Vamos deixá-la estar. Vamos deixar a Luísa estar. A maior parte dos cantores tem receio de ficar afónicos em palco. A Luísa Sobral tem medo de cuspir uma bola de pelo. Bola de pelo para a primeira fila do Coliseu era chato. Pior do que apanhar a Luísa Sobral, eu acho, na rádio, só mesmo apanhar um locutor de rádio, não é? É a única merda que me ocorre que seja mais ou menos pior. Porque hoje em dia, os locutores de rádio têm uma necessidade que não conseguem controlar, que é falar-nos da vida deles. Aliás, eu trabalho numa rádio, portanto eu vejo isso de perto e observo também nas outras. Os locutores de rádio têm cerca de 3 segundos e meio entre músicas, mas têm que nos contar o que é que fizeram no fim de semana. Estiveste com o Avicii e agora este fim de semana já esteve sol, eu fui à praia e o que é que eu fiz? Comi melancia no verão, sabe tão bem. Já a seguir, Martin Garrix, da Mega Hits. Desnecessário. Desnecessário. Aliás, eu acho que isto um dia vai chegar a um ponto que eles vão esquecer do que estão a fazer e vão querer, porque eles querem criar uma intimidade connosco. Os locutores de todas as rádios querem criar uma intimidade connosco e esquecem-se que estão a falar para milhares de pessoas. Então vai chegar um dia ao ponto que se esquecem da quantidade de gente que os está a ouvir e essa falsa intimidade vai longe demais. Estiveste com o Alo Black em direto na RFM e já a seguir vamos continuar com 45 minutos de música sem parar, mas antes, sabes aquelas alturas em que tu estás em casa sozinho, estás a ver a tua MTV, aparece a Britney Spears no Toxic, era bem tesuda na altura, e tu estás sozinho em casa, observas que não está ninguém contigo, a persiana está corrida, não tens ninguém a ver, levas a mão às calças e dás por ti, estás a esgalhar uma a ver a Britney Spears no verão, sabe tão bem, também já me aconteceu. Já seguirei com Don't Matter, é o novo single para o fim de semana. Vamos parar de falar de coisas tristes. O Jorge Jesus foi para o Sporting. Pessoal da buraca, se puderem acalmar, era fixe. Jorge Jesus foi para o Sporting. Eu, como benfiquista na altura que se deu a transição, costumo um bocadinho aceitar. Costumo um bocadinho. Mas já tive tempo de encaixar, já tive tempo de processar a coisa e já compreendo porque é que ele foi para o Sporting. Primeiro que tudo, quero-vos dizer porque é que eu acho bem que ele tenha ido para o Sporting. Eu acho bem, primeiro, porque é muito interessante ver alguém do universo do Jorge Jesus de repente no meio dos Betos de Alvalade. Isso é a primeira coisa que me fascina e que me estimula muito intelectualmente, que é, vocês podem tirar o treinador da reboleira, mas não podem tirar a reboleira do treinador. E portanto, juntar o Jorge Jesus... Aplauso nesta parte, não percebo. Mostra apenas que é um público pouco evoluído deste lado. Portanto, se puderem bater palmas nas partes com graça, a gente agradecia que isto assim vai funcionar melhor, se puderem. Mas agradeço, não é? Até já pagaram 22€, portanto estou-me a cagar. Jorge Jesus, de repente, no meio dos Betos de Alvalade, é como pôr uma morsa a nadar no tanque dos golfinhos, não é? É assim um exercício esquisito. Há uma discrepância entre a capacidade intelectual de toda a gente. Ah, mas o que é que tu estás a dizer? Ah, ok. O que é que tu...
Ah, não percebeste falar em uma língua esquisita que expira em água da cabeça, não estar a... só se for na PlayStation, não percebo. Se fazerem aquilo na PlayStation. A apresentação do Jesus no Sporting para mim foi o melhor momento televisivo que eu já assisti na minha vida. Porque, o gajo, para começar, o gajo claramente nunca tinha pegado num microfone na vida, porque chegou o microfone aqui. Depois a cadência com que o gajo falou: temos que acordar o leão adormecido. A partir de agora há dois candidatos em Portugal. A partir de agora há três candidatos em Portugal. Não sei que espírito de Viseu foi este que lhe baixou, que o gajo juntou as palavras: candidatos em Portugal. O gajo do Benfica nunca fez essa merda. Não sei o que é que aconteceu. Naquele dia o gajo decidiu fazer. E depois, às tantas, a cadência com que ele estava a falar, aquilo parecia a teleamizade na SIC Gold nos anos 90, lembra-se? A partir de agora, há dois candidatos em Portugal. Teleamizade. Conheci muitas pessoas e fiz grandes amizades. Teleamizade. Diga não, solidão. Tenho este número sempre à mão. Foi um bocado esquisito. Neste caso do Jorge Jesus, o que eu acho ainda mais interessante é que, desde que ele foi para o Sporting, televisivamente ele ainda está melhor. Ou seja, tem sido umas atrás das outras. O potencial televisivo dele está finalmente a ser melhor explorado. E eu acho que isso devia levar a um extremo ainda maior. Estão-se a perder aqui alguns conceitos que se podiam fazer. Por exemplo, vocês viram, alguns de vocês podem ter visto, outros não, ele deu uma entrevista em que lhe perguntaram porque é que o gajo gritava tanto com os jogadores, porque é que ele era tão agressivo, porque é que era tão expansivo. E o gajo explicou desta maneira: porque se eu não vou virar para o jogador, porque é que eu grito? O Jesus faz isto, o gajo desacelera a frase e fala connosco como se nós é que não tivéssemos a quarta classe. O que eu faço ao jogador? O que eu faço ao jogador? É, não vai ser: ó Slimani, ó faz favor, você está mal colocado, isso não existe, eu tenho que gritar, vou gritar, não é? O gajo fez isto. Agora vocês pensem na quantidade de coisas que se podiam fazer com o Jorge Jesus em televisão. Imaginem, o Jorge Jesus a comentar assuntos fraturantes da sociedade portuguesa, por exemplo, a adoção por parte de casais homossexuais. Era pôr o Jorge Jesus sentado numa cadeira, em frente a uma câmara, a câmara a rolar, pá, e deixá-lo dizer o que quisesse. A adoção por parte dos casais homossexuapiens, está giro. Está giro. Então, eu acho que no fundo, os homossexuapiens serem como as pessoas. E as pessoas terem o direito de adotar as pessoas. E, portanto, se os homossexuais terem o direito de adotar as pessoas, como as pessoas adotarem as pessoas. No fundo, será isto, porque quer dizer... Pois há quem venha dizer: uma criança pode ver os dois pais ou as duas mães a fazerem amor e pode achar estranho. Não, isso nunca vai acontecer. Isso não acontece. Não vai acontecer uma criança chegar e dizer: ai, ó pai um e pai dois, ó faz favor, isso está mal colocado. Isso não existe. Acho que é um conceito que se está a perder, honestamente. Acho que se podia. Se a CMTV ainda não fez isto, há de estar para breve. Por outro lado, isto é especialmente interessante pensar no Jorge Jesus como treinador do Sporting, porque no fundo o gajo está a realizar o sonho da vida dele. É verdade. O gajo sempre foi lagarto, sempre quis ir para o Sporting no fundo, e portanto não podemos censurá-lo por ir defender o clube do coração dele e ir realizar um sonho. O gajo chegou à idade em que tinha que fazer isso. Aliás, eu acho que deve ter sido lixado para ele durante todos estes anos. Viver como, enquanto esteve no Benfica, viver como lampião em corpo de lagarto. Ou viver como lagarto em corpo de lampião. Nem sei muito bem como definir isto. Porque o gajo estava num corpo que não era o dele. O gajo não podia sair do armário futebolisticamente. No fundo, o gajo era a Belo Dominique do futebol português. Durante anos a fio, o gajo foi um travesti futebolístico. O gajo, eu aposto, com vocês quiserem, todas as noites o gajo saía de casa às escondidas da família e ia para o Conde Redondo vestido de cheerleader do Sporting, para a esquina. Com pompons e tudo. Dê-me um S, dê-me C de Sevilha, dê-me um P, dê-me um O, Sporting! Até que um dia passou o Bruno de Carvalho de carro. Olá, minha linda!
nunca te vi por aqui. Ah, eu sou nova. Olha lá, como é que tu te chamas? Georgette. Georgette. Então aí diz-me lá uma coisa. Vamos lá saber uma coisa. Quanto é que é o beijinho? Para ti são 6 milhões ao ano. Está feito, vamos embora. E foi assim que foi feito o negócio. Bruno Carvalho foi pai agora, há relativamente pouco tempo. Isto assusta-me um bocadinho. Ainda nem sequer expliquei, mas já percebi que estão todos do meu lado. Assusta-me um bocadinho porquê? Porque o cérebro do Bruno de Carvalho está dividido em duas áreas. Há uma que é o futebol e há uma área que é o não futebol. O futebol ocupa 99,999999997% e o resto é o não futebol. Portanto, ele não consegue processar nada na vida dele sem passar pelo filtro de futebol primeiro. Ele pensa sempre com o futebol em primeiro lugar. Neste momento, educar uma bebé é relativamente fácil. É dar de comer e deixá-la dormir. Não há muito mais para fazer. Mas quando for uma adolescente, quando a educação dela trouxer questões bem mais complexas que essas, como é que o cérebro do Bruno de Carvalho, que está totalmente usurpado pelo futebol, vai conseguir ter o distanciamento para tratar dessas questões? Imaginem que a miúda chega um dia à casa com 15, 16 anos, com o primeiro namorado à casa. Pai, este é o Francisco. O Francisco é o melhor aluno da turma, tem média de 18. É atleta federado em voleibol, campeão nacional de judo e também faz voluntariado na Cruz Vermelha, no Banco Alimentar contra a Fome e na Unicef. É, está giro, este clube. Bem, eu por acaso sou adepto do Benfica. Oh, meu grande filha da puta! Eu logo vi quando tu entraste por essa porta, tu eras escumalha benfiquista. Eu logo vi esse cheiro a catinga, não sai. O cheiro a catinga, está sempre lá o cheiro a catinga, ovo. Tu se voltas a aproximar-te da minha filha, eu com dois telefonemas ponho o Slimane e irto ao rabo, estás a perceber? Senhor Bruno Carvalho, eu sou o melhor aluno da turma. Tu és o melhor aluno da turma, eu digo-te como é que tu és o melhor aluno da turma. Tu és o melhor aluno da turma a oferecer camisolas do Eusébio e vouchers de refeição aos teus professores. É assim que tu és o melhor aluno da turma. Não, espera! Mas isso não é justo. Justo, justo é o penaltizinho que não foi assinalado em Guimarães. O que não é justo foi a cotoveladazinha do Samaris. Isso é que não é justo. Oh, filha, o que é que tu foste fazer, filha? O que é que tu foste fazer? Tanto homem que eu te podia apresentar, filha, o Fábio Paim. Podia ter-te apresentado o Fábio Paim. Mas pai, o Fábio Paim é um traficante. O termo técnico é freelancer, está bem? Fábio Paim é freelancer. Isto agora é tudo nosso. Assusta-me um bocado. Obrigado. Não tenho uma imitação do Rui Vitória, gostava de ter. Gostava de ter uma imitação do Rui Vitória, mas a questão é que ele é muito sereno, é muito tranquilo, é pouco expressivo. Aliás, o Rui Vitória é tão pouco expressivo que eu às vezes suspeito que é a Rita Pereira que está a fazer do Rui Vitória. Se o Rui Vitória fosse estrábico e tivesse um bocadinho mais de rabo, eu tinha a certeza. Não é o caso. O Sporting tem produzido muitas figuras interessantes ao longo dos anos. Eu acho sempre interessante perceber, eu não consigo perceber o que é que leva as pessoas a serem assim. Há pessoas que eu não consigo mesmo perceber, mas, por exemplo, o Rui Patrício, pá, tem um atraso, não tem? Vamos lá, pá, fora de merdas, o Patrício tem um atraso. É um grande guarda-redes, mas tem um atraso, certo? Pá, não posso estar sozinho nisto, está certo? Pá, a gente olha para a cara do Patrício, o gajo tem cara de quem acabou de escapar de um prédio em chamas e ainda está desorientado e a polícia está-lhe a pôr uma manta aos ombros enquanto o gajo diz o número de telefone e diz quem é. Tipo... Nós vamos agora tratar de si, está bem? Põe esta manta. Eu sou o Rui Patrício. Temos que levantar a cabeça e dar o nosso melhor, porque se fizermos isso vai ser melhor. E se não fizermos isso, vai ser pior. Rui Patrício está 10 a 15 dias desfasado do resto da humanidade. Há ali um intervalo temporal que ele não respeita. Nós estamos... Por isso é que todos os anos, cerca de dia 15 de janeiro, o Patrício está com passas na mão, agarrado à televisão. 10, 9, 8, 10... Aliás... Vocês percebam que eu lhe estou a fazer um elogio. Eu estou a insinuar que ele é especialmente bom guarda-redes.
porque por causa disto, cada bola que o gajo apanha, quer dizer que o gajo viajou desde o passado para lá chegar. Portanto, vocês percebam que eu estou a dizer isto para bem, eu gosto do Rui Patrício, estou a defendê-lo. Não sei, pá, não sei o que faz com que ele seja assim, não sei se os pais dele viviam em Chernobyl, uma coisa do género, não sei. Mas, no caso dele não consigo dizer, no caso do Eduardo Barroso eu acho que sei o que é que levou a que a coisa se desenrolasse desta forma. E tenho uma teoria que gostava de passar para todos vocês, que é, eu acho que o Eduardo Barroso, com 4 anos de idade, começou a comer um queque. Passaram 60 anos e o que é que ainda lá está? O que é que ainda lá está? O Eduardo Barroso está há 60 anos a gargarejar em bolo alimentar de queque. Aquilo está sedimentado aqui e o gajo gargareja no queque já meio digerido pelas enzimas da saliva, por isso é que ele fala daquela maneira. Por isso é que o Fernando Seara vazou do programa. O gajo tinha medo de levar com um pedaço de queque na testa. Não foi, aliás, o Eduardo Barroso já saiu do programa, o Fernando Seara também, neste momento está lá o Pedro Guerra, de quem eu gosto do Pedro Guerra, mentira, não gosto nem um bocadinho, mas Pedro Guerra, há que dar o devido mérito a quem eu tenho. O Pedro Guerra esteve muito bem no The Revenant, eu acho que foi perfeito, sinceramente, pá, aquela cena com o gajo contra a cena com o DiCaprio, aquela luta na mata, que está o DiCaprio fingido morto e o Pedro Guerra a tentar arrastar o gajo. Pá, se o DiCaprio ganhou o Oscar, ao Pedro Guerra o deve, há que dizer isto. Estava mesmo muito realista o Pedro Guerra em 3D, aquilo estava, pá, estava mesmo perfeito, estava mesmo perfeito. Eu comecei a fazer esta piada em janeiro. Passado 2 semanas fui à Benfica TV promover a turnê e quem é que se cruza comigo num elevador? Pedro Guerra. Gelei de medo, não é? Não porque ele me fosse dizer alguma coisa, porque estávamos num elevador e eu achei que aquela merda ia cair. Mas chegámos lá acima. Ainda no Sporting, eu tenho olhado para todas as figuras que o Sporting produz, e o Sporting, para além de produzir grandes jogadores, vai produzindo algumas das melhores personagens para mim. E outra personagem, obviamente, que me acompanhou desde o início foi o Ronaldo. E o Ronaldo, pá, eu comecei a ter que observar o Ronaldo de outra maneira, porque o Ronaldo deixou-me sem nada. O Ronaldo, antigamente, tinha montes de coisas para onde pegar, e o gajo evoluiu de tal maneira, em termos futebolísticos, em termos humanos, em termos até linguísticos e de comunicação, que eu comecei a ter que me focar em aspectos exclusivamente relacionados com o futebol. Coisas do jogo, coisas muito próprias do jogo, coisas específicas. E há um aspecto específico do Ronaldo em termos estritamente futebolísticos, que é quem é a mãe do filho dele, caralho? Quem é, de onde é que veio, de onde é que veio a criança? Alguém me explica, alguém sabe. Pá, porque aquilo tem de vir de algum lado. Tem de vir de algum lado. Porque nem o Ronaldo, que é o maior do mundo, consegue fazer força e sai-lhe um filho do joelho. Isso não acontece. O gajo saiu-lhe, cuspiu um filho com um coraçãozinho de Satã no Dragon Ball, que punha um ovo lá. Isso não aconteceu. A criança tem que ter uma mãe. Ou seja, quem é a mãe do filho do Ronaldo? E essa é uma questão que eu gostava de ver esclarecida. Vocês viram o documentário do Ronaldo? O Ronaldo lançou um documentário sobre a vida dele. Eu vi. Aliás, eu não tinha nada sobre ele para este espetáculo. Vi o documentário e pronto, já tinha tudo o que precisava. Porque o documentário, pá, abriram umas portas de casa do Ronaldo. Isso para mim foi... E eu estava a ver o documentário e a relação dele com o filho, que é uma coisa muito fixe, eles são muito próximos, e eu comecei a pensar, o Ronaldo tem andado a fugir da questão da mãe do filho, mas mais tarde ou mais cedo vai ter que responder. O gajo vai ter que dizer a alguém de onde é que veio, porque ninguém sabe. Não pode ser o pugilista marroquino, não é? Porque é, biologicamente é impossível. Se bem que o Ronaldo deve ter tentado. O gajo deve ter tentado, porque o Ronaldo não é um gajo a quem se possa dar não como resposta. O gajo acredita até ao fim. O gajo, neste momento, o marroquino deve estar surdo de um ouvido, porque o Ronaldo até aí deve ter tentado. Não, isto vai resultar. Eu penso que isto vai resultar. Não, isto vai resultar. Eu penso que isto tem que resultar. Sim! Mas, voltando à questão do filho, de onde é que a criança terá vindo? Eu ouvi a revelação deles em casa. Há uma cena no documentário do Ronaldo em que o gajo está em casa com o filho. O gajo chega à cozinha e o filho está no iPad, como qualquer criança com um iPad hoje em dia, parecendo um autista. E a criança está aí. É.
Pai, o Ronaldo passa, vira-se para a criança e diz: quer chum? Quer chum? Vou fazer sumo, quer chum? Vou fazer sumo, quer chum? E a criança: ah! Queixum? Vou fazer sumo, queixum? Papá vai fazer sumo. Vou fazer sumo para mim. Queres que eu faça sumo para ti? Se queres que eu faça sumo para ti, faço sumo para ti. Vou fazer... Queres que eu faça sumo para ti? Vou fazer sumo para mim. Ah. Ah. Isto é exatamente o que está no documentário. Queixum? Vou fazer sumo para mim. Queres que eu faça sumo para ti? Vou fazer sumo para mim. O documentário tem uma hora. 45 minutos são esta merda. Sou sumo para mim. Queixum para ti? Então vou fazer som para mim. Vou fazer som para mim. Tu não queres som para ti? É. Então vou fazer som. O gajo sai do plano, volta da cozinha com uma caneca de leite. Deu hoje, estou para perceber. O gajo ainda a esconder a identidade da mãe de toda a gente, mas há um dia que ele vai ter que explicar ao filho. Porque o filho, neste momento, pá, tem 7 anos, só quer jogar à bola, mas mais tarde ou mais cedo vai querer saber. Vai querer saber quem é a mãe. Há um dia que o puto se vai mancar e vai dizer: ó, papai. Sim, é o filho do Ronaldo fala assim. O filho do Ronaldo fala como um imigrante da Nicarágua que foi para o Brasil durante a Guerra Civil. Não percebo. Não sei de onde é que vem, mas atenção, a criança está a ser criada pela Dolores Aveiro. Portanto, não grunhir é uma sorte. Ó, papai. Imaginem, pá, que as crianças não escolhem uma altura para fazer as perguntas incómodas. Portanto, imaginem que a criança, eles vão a conduzir. O Ronaldo está no carro, vai a conduzir. Criança no banco de trás. E um dia, do nada, a meio da viagem, a criança decide perguntar: ó, papai. Que ele fala assim, parece um imigrante da Nicarágua, já vos expliquei. Ó, papai. Você é guarda-redes, pai. Guarda-redes, estás a brincar. Ó, papai. Mas afinal, quem é a minha mãe? Cachum? Oh, papai. A criança vai insistir, não é? Porque a chuma, a dada altura, aos 14 anos, não é uma resposta satisfatória, não é? Oh, papai, mas afinal, quem é a minha mãe? Quem é a tua... Olha os dama na rádio, filho. Olha os dama. Vamos ouvir os dama? Queres ouvir os dama? Vamos pôr os dama. Vamos ver. Às vezes pedes-me brinquedos, eu digo ok. Às vezes pedes-me um carro e eu tá bem. Pergunta-me tudo o que tu quiseres, menos quem é a tua mãe. Sei que às vezes não estou do teu lado. O Real Madrid deixa-me muito ocupado. Vou ter que me ausentar mais um bocado. Vou para Marrocos ver o meu príncipe encantar. Eu podia ser rapper. Eu podia ter sido rapper. Que, na verdade não podia, porque eu sou licenciado. Mas... acho que mais tarde ou mais cedo ele vai ter que enfrentar esta questão. Foi uma das coisas que eu aprendi, é que nós na vida temos que enfrentar os nossos problemas, porque eles mais tarde ou mais cedo vêm atrás de nós outra vez, portanto não adianta fugir. Eu aprendi a aceitar qual é que é o meu maior defeito. O meu maior defeito é o meu sentido de orientação, que é... Eu tenho o sentido de orientação, para vocês perceberem aqui com uma analogia relativamente simples, eu tenho o sentido de orientação de uma topeira bêbada que acabou de chegar a Viseu para fazer Erasmus em Lisboa, tem que apanhar o metro e não sabe muito bem onde é. É esse tipo de sentido de orientação que eu tenho. Portanto, o objeto mais importante na minha vida é o GPS. Eu não vivo sem um GPS, eu não consigo chegar a lado nenhum sem ter um GPS. É mais provável o Postiga ser bolador no Rio Ave do que eu chegar a algum sítio sem GPS. E, portanto, eu preciso ter um GPS sempre comigo. Só que a questão é, como qualquer homem, eu não consigo respeitar o GPS, porque o GPS, normalmente a voz é uma mulher que nos está a dar indicações e há um orgulho estúpido masculino que não nos permite que uma voz feminina nos diga o caminho para onde quer que seja. Portanto, qualquer homem nesta sala, a partir do momento em que o GPS diz uma rota, a nossa reação é:
Não, está-me a dar uma grande volta. Não, eu não vou fazer isto. Eu vou descobrir um caminho melhor e vamos perder. Vamos perder durante 3 horas. É isso que vai acontecer. Não vamos nunca na vida conseguir descobrir. Portanto, eu preciso ter um GPS com uma voz diferente do normal, que não existe. Eu preciso ter uma voz que eu não tenha coragem de desrespeitar para conseguir, de facto, seguir o caminho que o GPS me diz. Hoje em dia já se fazem GPS com voz de tudo e mais alguma coisa, sei lá, GPS com vozes de Star Wars, por exemplo, tipo Yoda, por exemplo. Turn right, you must turn. Que é fixe. Não existem GPS com voz de Chewbacca e eu percebo porquê, porque não é uma voz que ajude muito. Ok, então agora virar a onda. Ok. Virar a onda. Não, mas na rotunda é onda. 17 voltas na rotunda à espera de ouvir para onde é que é. Percebo o que é que não haja. Eu preciso de uma voz que eu não só respeite como tema acima de todas as coisas nesta vida. E, portanto, a única solução para mim seria um GPS com a voz do Francisco Louçã. Porque essa é uma voz que eu jamais me atreveria a desrespeitar, tanto que a temo. Mas isso era a única solução para mim. Virar à esquerda. Virar à esquerda. Vire à esquerda. Virar à esquerda. Pagam 22€ e ainda levam com os perdigotes de louça. Grande negócio. Virar à esquerda. Vire à esquerda. O problema com o GPS com voz de louça é que ao fim de 600km ia continuar a dizer só virar à esquerda. Só à esquerda. Mas é um precipício. Não interessa. Virar à esquerda. Era a desvantagem. Nossa classe política tem sido muito, muito rica em figuras nos últimos anos. Portugal é um case study na política. É um case study. Se houver aqui alguém da Alverca, um case study é uma coisa muito importante e que vale a pena ser revista. Porquê? Porque nós somos o único país do mundo de que há memória cujo presidente faleceu e continuou no cargo mais 7 anos depois disso. É o único que me ocorre. Para quem não sabe, estou a falar do Cavaco, sim, estou a falar do Cavaco. O caso do Cavaco, vocês lembram-se quando o Cavaco desmaiou a meio de um discurso? Foi mais uma coisa que descobrimos que o Cavaco é uma merda a fazer, basicamente, porque nem um desmaio de jeito o gajo conseguiu, pá, nem uma, o gajo teve uma oportunidade para fazer uma merda com impacto na política em Portugal e até essa desperdiçou, fez um desmaio, sabe, foi em fade out, nem foi tipo cair esparramado no chão, não, pá, foi sair, desmaiou de fininho, desmaiou. Ainda por cima, o gajo claramente desfrutou do momento. O gajo estava a gostar. Porque, vocês lembram-se, o momento foi assim. O gajo estava a falar, parece que começou a ficar sem Wi-Fi e foi-se perdendo o Cavaco aos poucos. Porque nós estamos num ponto em que queremos que as coisas... Queremos que queremos... Queremos que... Pensei que estava na sua própria despedida de solteiro. Já assim, queremos que... Nós. E depois, a dada altura, veio alguém do staff que o amparou e no momento em que o ampararam, a cara de satisfação do Cavaco, percebeu-se que o gajo estava a gostar daquilo. Porque a expressão que o gajo fez foi... Nós estamos... Chega o outro, segura-o e o Cavaco... Nós... Houve ali uma química, não houve, por menos, parecia, quase que o gajo parecia que estava a dizer... Oh, jovem, esses brações seguram-me com tanta facilidade. Agora não é o momento, eles estão a ver, depois talvez lá atrás isso leve-me. Se vocês acham que sofreram por serem cidadãos de um país cujo presidente era o Cavaco, imaginem o que sofreu a secretária dele, que trabalhou diretamente com ele todos os dias durante não sei quantos anos, que tinha que levar, sei lá, pedidos do presidente, chamadas de repente às 4 da manhã. Sim, para as pessoas a partir dos 70 é sempre meio-dia, já não há muita distinção. Imaginem o Cavaco ligar às 4 da manhã. Estou sim, senhor presidente. Estou, Carla, não a acordei, pois não? Senhor presidente, são 4 da manhã. A sério? Engraçado. E agora almoçar? Bom, eu ia... Carla, eu queria pedir-lhe um favor, por favor. Claro que sim, senhor presidente. Para si, é o que tiver de ser. Bom, eu queria 2 bilhetes para ir ver os Nirvana no Dramático de Cascais.
Sr. Presidente, o vocalista dos Nirvana morreu há quase 20 anos. A sério? E a família sabe disso? Sabe, Sr. Presidente, falou-se no mundo inteiro. Meu Deus, Carla, bandeira à meia haste. Não, mas, Sr. Presidente, não é preciso, já foi. Não interessa, os Nirvana são os Nirvana. Smells like Teen Spirit forever. Que seja, Sr. Presidente, bandeira à meia haste para os Nirvana. Mais alguma coisa em que eu possa ajudar, Sr. Presidente? Sim, Carla, posso lhe pedir só mais uma coisinha? Diga. Sim, olhe, eu queria 2 bilhetes para assistir aos Nirvana no Dramático de Cascais. Sim, estou a insinuar que ele tem Alzheimer. Sim, estou. Te parece que isso é uma coisa chocante. Chocante é nós corrermos o risco de ter tido um presidente que de facto estava com Alzheimer. Porque é o equivalente ao Stevie Wonder a ser motorista da Carris, percebe? Não está capacitado para isso e põe em risco toda a gente. É basicamente isso que está a acontecer. Ou é isso ou então ele tem ADN de peixe dourado, que é tipo a Dory à procura. Ela não era um peixe dourado, mas tem esse ADN de peixe que só retém os últimos 15 segundos. Claramente o Cavaco só retém. 15 já estou a exagerar, se calhar. Porque o Cavaco, por exemplo, o caso do Luati Beirão, quando se soube que aquilo estava a acontecer, um escândalo, uma violação dos direitos humanos, por isso é que o Cavaco fez exatamente aquilo que fez com qualquer outra questão importante. Nada. Porque no momento em que lhe contaram, o Sr. Presidente, está a acontecer isto com o Luati Beirão. Meu Deus, isso é chocante. Isso é nojento. Isto neste momento parece uma peça da escola. Tipo, meu Deus, o que vamos fazer? Isto não era nada suposto, desculpa. Meu Deus, é um caso de violação dos direitos humanos. Eu tenho que fazer alguma coisa. Ele tem cidadania portuguesa também. Eu tenho que fazer alguma coisa. Eu se calhar hoje ia numas favas. Oh Maria, temos favas em casa. Descongela umas favas. Sim, já agora, vais descongelar as favas, descongela também o meu cérebro, se faz favor. Sim, está na gaveta do meio, que eu logo quero jogar damas. Sim, debaixo dos migalhões de pescado da Iglo. Aqueles que parecem cartão, sim, esses. Vocês imaginem, atenção, estou a pensar nisto de um ponto de vista até humanitário. Compadeçam-se, porque imaginem o desgosto que o Cavaco vai ter quando se aperceber que nós perdemos a final do Euro 2004. Pá, o gajo vai ficar de rastros, meu. O gajo neste momento está em casa, agarrado a tudo, e meu Deus, desliguem a televisão, eu não quero ver. Ai, os penaltis com a Inglaterra, valha-me Deus. Se o Postiga falha, eu tenho um trago, ai, valha-me Deus. E a filha dele vem, pai, pai, pai. Esse jogo foi há 8 anos, 12 anos, pai. Ah, mulheres, mania que percebem de futebol. Isto é grave. Qualquer dia querem o quê? Votar? Isto é grave. Somos um país de extremos. Somos um país de extremos porque passámos de um presidente embalsamado para um presidente que nada no guincho todos os dias às 7 da manhã. Portanto, à partida, Portugal não é de meias medidas. Passamos para um que organiza festivais de verão no Terreiro do Paço, com Anselmo Ralph e tudo. Pá, o professor Marcelo, eu curto o professor Marcelo, ainda que não tenha votado nele, eu acho que ele, à partida, ele tem 2 vantagens garantidas acerca do Cavaco. Primeira, já sabemos que é inteligente, e segunda, sabemos que está vivo. Logo aí são duas, pá, à partida poderá desempenhar mais ou menos bem as funções de presidente. No caso do professor Marcelo, eu fiquei fascinado com a forma como ele não fez campanha, porque não existiu campanha de Marcelo. Marcelo estava-se a cagar, o gajo sabia que ia ganhar, foi o primeiro presidente de sempre, teve uma vantagem que foi, normalmente os candidatos têm 6 meses para fazer campanha, o Marcelo teve 15 anos na TVI e portanto já ia começou a preparar o terreno um bocadinho mais cedo. O gajo chegou, imagine a primeira reunião de staff da campanha do Marcelo, o gajo chega, põe os pés em cima da secretária, então, senhor presidente, futuro presidente, queremos saber que ideias é que tem para a sua campanha, o que é quer fazer, pensámos em outdoors, pensámos numa série de ideias. Oh meu querido, isso dá outdoors, nada disso é possível, esqueça lá essas coisas, eu quero saber onde é que é a festa, querem pulseiras, falem comigo. Quer já festejar? Se calhar devíamos fazer um bocadinho de campanha, não? Tipo, fazer qualquer coisa, promover. Oh, meu querido, para fazer campanha, a única coisa que eu preciso são panfletos. Panfletos? Panfletos? Sim, 10 ou 15 devem chegar. 10 ou 15 panfletos para o país do outro. Sim, repare, neste país há cerca de 30 macacos que saem de casa para votar. Desses 30, 2 são de Mirandela, portanto não contam.
Depois sobram 28. Desses 28, 4 são eu, a Judite Sousa, o José Alberto Carvalho e o meu querido Júlio Magalhães. São 4 pessoas que eu tenho a certeza absoluta que preferiam falecer do que votar noutra pessoa que não fosse em mim. Portanto, 28 menos 4, temos 24. Ora, desses 24, há mais um, que é o Mário Soares. Só que também não vai votar, porque a caminho da urna vai bater com o carro e abandonar o local o mais depressa possível. E, portanto, também acaba por não votar. Sobram 23, desses 23 outro é o João Soares, que também vai para votar, mas acaba a chapada a toda a gente e depois acaba também a não votar. Portanto, cerca de 21 pessoas, dessas 21, eu só preciso que 15 votem em mim para ter maioria absoluta. Essas 15, quando virem a minha cara nos 15 panfletos, vão pensar: este não é aquele que diziam que andava a varrer a Judite Sousa, que grande campeão, vou votar nele. Pumba, 52%. E também 50 e tal por cento de abstenção, que é uma coisa bastante preocupante. Eu acho que em Portugal o problema é o voto ser secreto. Esse é o problema, porque se o voto no boletim fosse substituído por uma caixa de comentários de Facebook com direito a foto de perfil e um bocadinho de atenção de estranhos, eu acho que a nossa abstenção era de 0,00001%. E eu acho que a desvantagem do Marcelo ser presidente é exatamente o facto de ele ser tão inteligente e tão racional que ele vai racionalizar tudo. E nós na vida não podemos ser racionais a 100% em todas as alturas. De vez em quando também temos que seguir o instinto, temos que seguir o que sentimos. O Marcelo tenta racionalizar qualquer situação. Portanto, vocês imaginem que o professor Marcelo... Isto é um cenário hipotético, mas imaginem que o professor Marcelo ainda nos tempos de professor se enrolava com uma aluna. Isto é uma coisa que nunca aconteceu em toda a história da humanidade, nunca se verificou, muito menos na católica, não, nem pensar. Mas, para além do que já pagam, ainda tem... nunca aconteceu, mas, quer dizer, sim, aquela revisão de prova, que passa de um 6 para um 18. Até nessa situação eu acho que o professor Marcelo ia ser bizarro, porque, oh minha querida, então, mas isto está tudo certo, eu tinha lido isto, eu li isto na diagonal, da mesma maneira que leio o Pedro Chagas Freitas, isto está tudo certo, o grupo 1 está certo, o grupo 2 está certo, oh, isto também está tudo certo, a escolha pública, é isso mesmo, minha querida, pode continuar, isto está tudo certíssimo, está certo também, isto é, pá, eu devia ter lido isto com mais atenção, sim, exatamente, minha querida, está a ir muito bem, está a ver o que a menina consegue, quando se esforça. Isto, o problema é quando os alunos não se querem esforçar. O ano ganha-se ou perde-se até janeiro, costuma-se dizer. Ou seja, isto já devia ter acontecido antes de janeiro. Mas não há problema. Agora, vocês imaginem que ele se enrolava com uma aluna a sério, não numa revisão de prova, que tinha um caso com uma aluna. Normalmente, diz-se que as pessoas que são muito inteligentes e que têm um intelecto superior são muito boas na cama, porque usam o intelecto a seu favor. Usam isso como mais uma arma de sedução e, portanto, tornam-se muito bons performers na cama. Vocês imaginem que a aluna estava completamente estarrecida com a performance do professor Marcelo. Imaginem como é que essa situação se dava. Ela fazia aquela pergunta que se faz na loucura: ai, professor, como é que é possível ser tão bom? Olha, é possível ser tão bom no sentido em que eu estou a inserir repetidamente o meu pênis na sua vagina. Ora, esse movimento está a ser efetuado de uma forma que é ritmada e obedece a um determinado ritmo, a um determinado padrão. Esse ritmo está a introduzir o meu pênis, que aumentou de tamanho devido à excitação sexual que você me provocou por via ocular, fazendo com que todo o sangue do corpo afluísse a esta zona, dilatando de tamanho o pênis e ficando extremamente volumoso. Esse pênis volumoso, ao ser introduzido na sua cavidade vaginal, está a estimular uma série de receptáculos sensíveis que você tem em toda a zona vaginal, e enviam sinais elétricos para o cérebro que passam uma mensagem. A mensagem é descodificada pelo cérebro, a mensagem diz e passa a citar: que prazer desmedido que eu estou para aqui sentir. Era assim. Sempre difícil essa questão de relações. E eu estou solteiro neste momento, e estou numa fase em que me paro com a questão mais grave de quando um homem é solteiro. Isto é uma questão principalmente masculina, não feminina, que é: o homem comete sempre o erro de achar que a gaja que conheceu na noite, no dia seguinte, vai ter a mesma cara que ele se lembrava. Não vai. Essa cara nem sequer existe. É porque é muito diferente observar uma mulher à luz solar e à luz do whisky. E a luz do whisky é um bocadinho tendenciosa. Por isso é que acontece. Normalmente, acontece um gajo, pá, quando estamos a sair da discoteca, temos a gaja connosco, e estamos extremamente orgulhosos, parece que fomos um pescador que foi à pesca e acabou de trazer um atum de 80 quilos. Os nossos amigos estão lá ao fundo.
E nós... A gaja é um cão, puto. Mas nós não percebemos. Nós não percebemos o que nos está a ser dito. Levamos a gaja para casa. Parece que foi tudo inacreditável. No dia seguinte, quando a luz solar incide sobre a cara dela e ela fala pela primeira vez, é que nós percebemos. Bom dia. Foda-se, o que é que eu fiz? Eu não me lembro de haverem orques do Senhor dos Anéis no Urban. O que é esta merda? Desculpa, como é que te chamas? Madalena. Foda-se, o que é que eu fiz? Para vocês começam a reconstituir a noite na vossa cabeça e estão lá os vossos amigos. Não, puto! A gaja é um cão! Foda-se, o que é que eu fiz? Usei preservativo? Não usei preservativo? Vou ter um filho com esta gaja? O que é que vai ser o meu filho com esta gaja? Foda-se, destruí a minha vida. O que é que eu faço? Vou chamar um táxi. Vou mandar a gaja para casa. Isto é perigoso. Porquê? Porque eu vi a trilogia inteira do Senhor dos Anéis e os orcos não gostam que se chamem um táxi para casa após despachar. Eles preferem ficar a fazer festinhas. Portanto, no momento em que vocês começarem a chamar um táxi e derem a entender que a querem despachar, ela pode tornar-se agressiva e agarrar-vos pelo pescoço. Eu acho que por um mecanismo de segurança, todas as discotecas do país, do mundo, aliás, deviam ter um gajo vestido de Gandalf que estivesse a observar estas situações e quando visse um gajo a cair no erro de sacar um orc que não percebe que é um orc, o Gandalf chegava, intervinha e dizia "You shall not pass!" Acabava-se a questão aí. Mas o problema é que estas gajas, pá, querem, ao fim de uma vez, querem namorar. Querem namorar logo. Elas deixaram-se, deram-se à morte com tanta facilidade, quer dizer que estão desesperadas, já estavam sozinhas há muito tempo. Portanto, a primeira vez em muito tempo que veem um pênis humano, reagem como o Gollum reagia cada vez que via o anel. Querem tanto que vão desatarrachar o pênis. Não, isso é perigoso. A partir do momento em que a nossa integridade física está em causa, não sei se é um falácio assim tão bem executado. Uma dica que eu deixo. Difícil lidar com relações, difícil lidar com mulheres, difícil descodificar o que as mulheres querem dizer, porque as mulheres 50% das vezes dizem o oposto do que querem dizer, nos outros 50% dizem uma merda que nem elas sabem bem o que querem dizer, e portanto era a única solução, eu acho, para conseguir perceber exatamente o que uma mulher pensa e o que uma mulher diz e conseguir fazer uma relação entre as duas, era introduzir as mulheres no Google Tradutor. Acho que era a única solução possível. Se desse para pôr aquelas frases clássicas das mulheres que são armadilhas, que nós já deveríamos saber que são pequenas bandeiras vermelhas. Tipo, querida, tu curtes a minha mãe, certo? Tu gostas da minha mãe. Dás-te bem com a minha mãe. Gaja com gaja às vezes choca, mas nós respeitamos-nos. Odeio essa vaca. É o que significa. Querida, vou jogar FIFA com ele, está bem? Tu é que sabes. A gente não sabe um caralho, pois não? Nós não sabemos um caralho. Tu é que sabes. A tua picha vai pegar bolor. É isso que vai acontecer.
Estou solteiro, portanto não estou apaixonado neste momento. Estou naquela fase em que quase todos os meus amigos estão apaixonados, que é uma chatice, porque não, basicamente resta-me o Netflix. Estão todos ocupados. Normalmente, quando somos mais novos, é mais fácil haverem muitos amigos solteiros ao mesmo tempo. E cria-se um grupo do WhatsApp chamado Cavaleiros do Apocalipse. Tive um grupo desses, durou uma semana, houve logo um pussy que arranjou a namorada, portanto, neste momento não tenho, mas muitos dos meus amigos têm namorada e estão apaixonados e fico muito feliz por eles. Um desses meus amigos que está muito feliz e muito apaixonado neste momento chama-se Salvador Martinha, ele está muito feliz e muito apaixonado. Aliás, ele está tão feliz e tão apaixonado que eu acho que ele está naquele ponto em que está... Já, nem é tonto, é burro, sabem? Sabe quando as pessoas estão tão apaixonadas que ficam burras? Tipo, estão tão apaixonadas que o QI decresce. Queres ir para ali? Ok. É o que tu quiseres, quiser, como quiser. Sim, sim. Quer? Eu vou contigo, eu vou lá. Né? Deixa de estar. Ele está nesse ponto, ele está muito apaixonado, o QI dele decresceu quase. Ele está tão cego de paixão, e isso é bonito, mas está tão cego de paixão que eu acho que se neste momento ele chegasse a casa e a mulher dele estivesse com outro homem, a reação dele ia ser: boa campeã. Boa. Tu estás muito sólida. É sempre a partir nas minhas costas. E eu que não sabia de nada, hein? Deixa cá ver. Estás bom, Salvador? Prazer. Sacaste uma grande gata, estou muito orgulhoso. Deixa cá ver esse telemóvel. Ui, ao tempo que isto já dura. E eu sem fazer ideia de nada. Raton! O Salvador está tão feliz e tão apaixonado que recentemente foi pai, tem uma filha, tiveram um bebê. E há uma questão que é: a filha do Salvador é linda. E acho que vocês perceberam onde é que eu queria chegar. A filha dela é muito bonita. O Salvador é a única pessoa, foi a única pessoa que eu tenho memória de que na maternidade o facto de a bebê ser bonita causou um mau ambiente. Porque estava tudo... Salvador, o que é isto? A criança é linda? Como é que isto aconteceu? O que é que se passa? Tipo, a namorada dele, a Teresa, a criança é linda. O que é que se passou aqui? Salvador, como é que a criança é tão bonita? Não sei. Milagres do amor. Sabes quem é que também tinha um grande milagre do amor? Eram os unicórnios. Tinham um grande milagre do amor. Sim. Salvador Martinho, a única pessoa no mundo a quem dizer a tua filha é linda não é um elogio, é um indício de adultério. Houve uma fase em que ele também estava solteiro. Eu estava solteiro e mais dois grandes amigos nossos, Ricardo Vilão e Rui Sinel de Cortes, estávamos os quatro solteiros. Salve palmas para eles, meus bons amigos. Andávamos os quatro a fazer espetáculos pelo país e houve um pequeno intervalo de tempo em que estivemos os quatro solteiros e nessa altura nós colecionámos uma série de experiências em conjunto. A mais marcante de todas talvez tenha sido uma vez que nós fomos sair para um sítio chamado Havana, no Porto, a seguir a um espetáculo no Porto. O Havana, para vocês perceberem, era o Urban do Porto. Era uma incubadora de sida com DJ, basicamente. Nós fomos sair para aí, pá, a noite já não tinha, eram 7 da manhã, a noite 6, 7 da manhã, a noite já não tinha nada para nos dar. Já tinha acabado, já tinha sido, só que acontece que Salvador Martinha é um indivíduo que não gosta de admitir que a noite já acabou. É um gajo que se agarra à noite como um koala se agarra a uma árvore. Ele quer mais, ele quer sempre, ele não quer deixar a noite ir. E depois Salvador Martinha é um indivíduo perigoso no sentido em que com uma imperial ainda é Salvador Martinha. À segunda imperial já é o chinês da ressaca. Hala, serias koala! Torna-se numa besta de festa. É um party animal. Com duas imperiais, o gajo quer levar toda a gente para uma espiral de sexo, drogas e coca e não há controle possível. Turulu, motherfucker! You guys told me you were fucked, wanted to party! Hala, seria a escola! Chegamos ao táxi, depois do Havana. E éramos para ir embora, suposto já tínhamos de ir para o hotel, a noite já não tem nada para nos oferecer. A gente entra no táxi
E eu vou para dizer ao taxista: senhor taxista, é para o hotel Salvador, estende a mão, tapa-me a boca e diz: senhor taxista, onde é que há putas? Salvador, não era isto, tínhamos falado. Está tudo bem, puto, está tudo bem. Senhor taxista, onde é que há putas? Só aí percebemos que estávamos no Porto. Qualquer outra cidade do país ou do mundo, o taxista tinha ficado confuso, tinha estranhado, tinha perguntado outra vez. Naquele momento, o Salvador disse: onde é que há putas? Resposta do taxista: olha, por acaso, saí de um sítio. Resposta imediata: fomos. Fomos para um sítio chamado Goldie's Club. O Goldie's Club, entramos no Goldie's Club e imediatamente o Salvador era tipo o líder dos escuteiros. O gajo chefiou a operação: escuteiros mirins, todos comigo, vamos embora. Era o líder da expedição num bar de alterno no Porto. Isto está muito forte. Ora, deixa que daqui. Malta, vamos para ali, vamos para ali. Escolhe, é aquela. Vai ser aquela. Uma das gajas lá do bar de alterno chega lá. E a abordagem do Salvador foi esta, com nós os três atrás dele: minha querida, tenho um projeto para si. Você vai bater uma punheta a cada um de nós, nós vimos e depois cada um segue o seu caminho. Ao que a gaja respondeu: eu não trabalho aqui. Tudo o que o Salvador conseguiu esboçar de reação foi: ah, se calhar foi indelicado. Agora se calhar foi indelicado. Continuámos lá mais um bocado. Entretanto, Ricardo Vilão, um dos nossos amigos, ficou lá com uma das profissionais do local. Acho que de facto estava lá. E nós os três, entretanto, pá, desistimos, percebemos que aquilo não era para nós. Metemos no táxi, fomos para o hotel. O que é que ainda fomos fazer? Mais uma vez, o chinês da ressaca não quis ir imediatamente dormir. Então fomos para a sala de pequeno almoço do hotel, às 7 da manhã, diretamente vindos da noite, tomar o pequeno almoço no meio de velhotas norueguesas que se tinham acabado de levantar e que iam visitar a Torre dos Clérigos. Portanto, éramos nós, naquela nossa fraca figura, a cambalear com ovos mexidos pelo meio de velhotas nórdicas extremamente civilizadas. Estávamos a causar algum mau ambiente na sala do pequeno almoço. Estávamos ali a comer ovos mexidos e bacon e não sei o quê. De repente, as duas portas da sala do pequeno almoço abrem-se e entra Ricardo Vilão, de braço dado com a puta, no hotel. Na sala do pequeno almoço, as velhotas nórdicas todas. Houve algo que pode ter contribuído para o facto de toda a gente ter olhado e de ter dado um bocado nas vistas, que foi no momento em que o Vilão entrou na sala, nós os três, eu, o Rui e o Salvador, levantámos e fizemos isto. Isto pode ter ajudado a que tenha dado de facto um bocadinho mais nas vistas. Depois, o Vilão chega ao pé de nós, com ela por um braço, e diz-nos: ela está faminta. Boa, puto, boa, fixe, ainda bem. Depois percebemos que ele estava a dizer literalmente faminta, porque pegou num prato e começou a reunir comida para dar à gaja. Era croissants e etc. Depois ele percebeu-se que aquilo se calhar ia dar um bocadinho nas vistas, então pediu autorização dos funcionários do hotel e levou o prato de comida e a gaja para o quarto. Nós os outros acabámos o pequeno almoço, fomos para o outro quarto que tínhamos. Nós estávamos 2-2, então o Vilão estava com a puta no outro e nós... Era a profissão dela, o que é que eu posso fazer? E nós os outros três fomos para o outro quarto conversar e fazer tempo até ser a altura de fazer o check-out e etc. A dada altura, eu levo a mão ao bolso e apercebo-me que tinha aqui qualquer coisa e viro-me para os outros e digo: pessoal, eu tenho a chave do outro quarto. Eu não tenho nem tempo de acabar esta frase. Salvador Martinha tira-me o cartão da mão e diz: pega no telemóvel, começa a filmar. E vamos os três, de câmara na mão, com o flash ligado, a filmar, tipo jornalismo de guerra, no corredor do Hotel Vila Galé, no Porto. E o Salvador, prestes a entrar, chega: estás pronto? Tudo a posto? Vamos aí, vamos embora. Mete o cartão, abre, entra e diz: como é que é? Dá para entrar mais um? A gaja... O cenário de pesadelo que estava dentro daquele quarto foi os dois completamente vestidos, a gaja sentada naquela secretariazinha que todos os quartos do hotel têm, a comer, de costas para o Vilão, completamente a cagar para o gajo, e o gajo deitado na cama, de barriga para baixo, com as mãos a apoiar o queixo e com as duas pernas lá atrás a fazer isto. O
salvadorense. Como é que é, campeões? Dá para entrar mais um? A gaja tira-lhe com um croissant. Desliga já a câmara! Desliga já essa merda! Salvador, minha querida, não estou a perceber a sua atitude. Vai dizer-me que também não trabalha aqui. Agora hoje ninguém trabalha aqui. Mas eu não julgo. Eu não julgo o Salvador. Aliás, eu aprendi que a lição número um, principalmente em termos de relações e mulheres e etc., é nunca julgar ninguém. Porque nós nunca sabemos o que é que se está a passar do outro lado. Nós não podemos julgar ninguém porque cada um é que sabe a situação em que está. Por exemplo, dou-vos um exemplo. José Raposo, o ator José Raposo, até há bem pouco tempo, não sei se ainda anda, mas andava com uma miúda atriz muito mais nova que ele. E toda a gente julgava, toda a gente julgou, toda a gente dizia como é que é possível andar uma miúda tão gira, andar com um gajo 70 ou 80 anos mais velho, não sei exatamente qual é que era a diferença de idades, mas estava toda a gente, porquê? Porquê que aquele gajo anda com aquele gajo e não sei o quê? Vocês estão-se a esquecer de uma questão importantíssima nesta equação, e é por isso que eu sinto que tenho que ser aqui mais uma vez a voz da razão neste assunto, que é o José Raposo fez a voz do Pumba no Rei Leão. Isto abre possibilidades infinitas para a vida sexual deste casal. Não sei se vocês estão a tomar noção disto. Porque a partir do momento em que eles podem estar um com o outro e a gaja está curvada e pode dizer qualquer coisa do género: ai, Zé, és tão porco. Tu estás a falar comigo? Eu estou assim, tu estás a falar comigo? Eu estou assim, chama-me senhor porco! Cruzeiro dos Recreios, o meu nome é Luís Franco Bastos. Foi um prazer enorme estar aqui com vocês. Muito obrigado pela noite de hoje. Muito obrigado a todos por terem vindo. Who the fuck are y'all? I swear it feels like the last few nights we've been everywhere and back, but I just can't remember it all. What am I doing? What am I doing? Oh yeah, that's right, I'm doing me. I'm doing me. I'm living life right now, man. And this what I'ma do till it's over. Till it's over. But it's far from over. Yeah, that's right, I'm doing me. I'm doing me. I'm living life right now, man. And this what I'ma do till it's over. Till it's over. But it's far from over. Young money, young money. Yeah, yeah. I know way too many people here right now that I didn't know last year. Who the fuck are y'all? I swear it feels like the last few nights we've been everywhere.